control my body. If you think you can go with me, baby, turn up this heat. On what? I've been saying, oh my God, you've been blaming all your cards. I've been running all my life. Tell me what you know about sacrifice. And go and do the things that I did, things I had to do just to get here. Gave up everything so I could be this. All my old friends think I'm a real do it for the kids and you do it for the honeys. For a little bit of this and a little bit of money. You'd be there by now if you had to see what I did. Couch thinks you could. Vamos nessa! Já estamos aqui na cabine de transmissão, o clima tá legal, perfeito para um grande jogo de futebol. Meu nome é Gustavo Villani, tenho aqui ao meu lado nos comentários o Caio Ribeiro. E vamos para mais uma partida da Weekend League do Foot Champions. Tô esperando um grande jogo aqui, Caio. Eu só espero que esse jogo da Weekend League seja bem competitivo, Villani. Os dois times sabem da importância de acumular bons resultados e vão vir com tudo para o jogo. Tô curioso para ver quem vai tomar a iniciativa primeiro. Som. Ángel Correa. Batida para o gol. Agarra com segurança, não dá rebote. Tá na bola. Messi. Coutinho, olha o ataque, pode vir perigo. Perfeito goleiro, antecipação no tempo certo. A bola enfiada é dele. Leu bem a jogada, antecipou o passe. Renato Sanches. Som. Rodri. Defesa fechada, apostada, o ataque gira de um lado para o outro, tentando a brecha. Não vale mais nada, impedimento marcado, ele correu cedo demais. Mbappé. Piquet. Lucas Vázquez. Neymar. Bola de pé em pé, qualidade, precisão, calma. Renato Sanches. Isaac. Som. Liso, passaram um sabonete no menino. Falhou a marcação. Piquet. Mbappé. Messi, vão se aproximando da área. Bote preciso, sem pênalti. Tá marcado o escanteio. Preferiu a bola curtinha. Mbappé. É agora, pro gol. Gol! Dá 1-0 para Caraberto. Renato Sanches. Desce para o ataque. Bom corte, a jogada era boa. Coutinho. Mbappé. Tira a bola, desarma. Sai faísca, queima o chão, ninguém dá nada de graça. Corta o passe. Som. Vai pra cima o Arsenal, quero ver. O Arsenal dá mole, entrega a bola.
Saiu lá da frente para buscar a bola. Son. Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Recebe Son. Corta a zaga. Mata o ataque. Ele carrega, vem para ataque. Tem tranquilidade, procura o espaço. Lucas Vasquez. Neymar com ela. Neymar! Fica na marcação. Rodri. Isaac. O Arsenal vem, se manda para o ataque. Son. Para fora. Ele tentou a bola colocada, tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. Felipe Coutinho. Messi. Desarme preciso na área. Rodri. Son. Se levantar a cabeça, dá para passar. Renato Sanches. Recebe Son. Toma a bola no campo de defesa. Rodri. Mais um passe. Tá acertando todas hoje. Son. Bloqueio preciso. Aí dá para levantar. Para mandar pro gol. O árbitro apita. Pede a bola. 1 a 0. Placar tá magro até aqui. Intervalo de jogo. E aí, Caioba, como é que foi o primeiro tempo do Mbappé? Eu tô gostando da atuação dele, Vilani. Meteu o gol e tem muito... Apita o árbitro, vamos para o segundo tempo. Bora pro jogo. Lucas Vasquez. Lionel Messi. O passe não chega, a bola fica com a marcação. Tá passando bem demais hoje. Mais um na conta dele. Boa interceptação. Ele leu bem a jogada. Vai descendo. Tem apoio. Rodri. Chega só na bola. Mbappé vai progredindo. Chegou pro gol. Defesa segura do goleiro. Renato Sanches. Rodri. Rodri. Aqui, Reguilón, Isaac, Son, bom corte, a jogada era boa. Lionel Messi,
Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Intercepta e mata o ataque. Deu a bola de presente. Neymar carrega, puxa o ataque. Rodri. Renato Sanches. Corta a zaga. O ataque era bom. Entregou a paçoca no lance. João Cancelo. Passe interceptado. Boa leitura de jogo. Termino del encuentro para daros un capricho. Perdeu a bola. Messi recebe. Pega na trave. Eu confesso que achava que essa bola fosse entrar, Vilani. Imagina a frustração do time vendo a bola bater na trave. Segue 1 a 0 no placar. Messi! Que ponte sens... Nacional de cinema. Linda defesa. O árbitro confirma escanteio, chance para fazer mais um. Bate na defesa. Boa enfiada de bola. Cancelo. O Arsenal vence, manda para o ataque. Recuperam a posse. Foi bem, antecipou e ficou com ela. Recebe som. O time toca, quem tem a bola, duas, três opções para passe, eles vão de pé em pé. Corta e corta bem, boa leitura do lance. Placar apertado, pode mudar a qualquer momento, finalzinho de jogo. Felipe Coutinho, salva o goleiro a queima-roupa. Temos um jogo ainda, Caio. Defesa que mantém o time no jogo. Dá moral até para buscar o empate nesse finalzinho. Sai a bola, o árbitro aponta. É só tiro de meta. Pula, sai do chão, com muita festa, virou o caldeirão, caiu torcida fantástica mesmo perdendo. Um golzinho só para empatar, Vilani, a gente já está no final do jogo, mas a torcida sabe que dá tempo. Sobra campo, o time desce, busca o empate no finalzinho. Lionel Messi, vem, bola rápida. Gol aberto, bateu! Gol! Gol de quem não tira o pé, segue acelerando. O placar fica mais elástico. Som. David Neres. Dividida na bola. Enfiou, bola rápida. Up.
ponta ao centro do campo, mesmo com o apoio da galera. Derrota para conta. Foi uma partida disputada, mas faltou saber controlar um pouco melhor o jogo para conseguir. Preferiu a bola curta. Ao vivo, começamos mais uma transmissão, tabelando contigo, ligado na EA Sports, esperamos um grande jogo. Eu, Guga Villani, tenho ao meu lado Caio Ribeiro nos comentários. E estamos juntos para mais lances de mais essa partida da Weekend League. Está chegando a hora, é daqui a pouquinho que a bola rola. Os dois times que vêm a campo hoje têm muita qualidade no elenco e vão buscar a vitória para subir no ranking da Weekend League. Por isso eu acredito num jogo aberto, franco, com chance de gol para os dois lados. Pega esse pito, árbitro da falta, mas fica só no papo. Ele escapou do cartão dessa vez, mas é bom tomar cuidado. E ele bateu! Bateu pro gol! Gol! De um time elétrico que abre o placar logo no comecinho. Neymar, Mbappé, Neymar intercepta, olha só para empatar, atenção. Mantém a posse, segue buscando o espaço. Corta o passe dentro da área. Saiu bem, pega a bola, sem problema. Dali pode até cruzar. Bate pro gol. Defende o goleiro, fica com ela.
Dybala. Mbappé. Deu a bola de presente. Passe em profundidade. Recebe som. A bola é dele. Tranquilo. Pega o goleiro. Mbappé. Ángel Correa. Neymar com ela. Bola enfiada para correr. Som. Isaac. Gol. Adivinha. O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? Tudo começa com a roubada de bola e a boa armação do contra-ataque. E mesmo com marcação, ele conseguiu finalizar para fazer o gol. Tocou mal, deu de graça. Entrada limpa, precisa, retoma na boa. Reguilón. Renato Sanches. Isaac. Olha o ataque do Arsenal. Olha só o gol. Grande desarme. Perdeu. Encheu o pé. Tava muito perto do gol. Ele erra, Caio. Seria melhor ele ter só tirado do goleiro. Optou pela força e acabou. Pra mandar pro gol. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Faltou capricho, o ataque morreu. E entregou de presente. Explora a lateral. Som. Rodri. Recebe som. Dá até pra alçar a bola. E a marcação ficou. Divide na própria área. Fica com a defesa. Bola interceptada. Rodri. Renato Sanches. Paulo Dybala. Mbappé. Boa recuperação. A posse de bola é deles. Dá para armar pela lateral. Som. Olha só, para fazer. Na trave, voltou. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Segue no contra-ataque. Mbappé recebe. Defendeu o goleiro. Parecia inalcançável, ele foi buscar. Bateu curto por ali mesmo. Estava atento, afastou bem o cruzamento. Para diminuir, atenção. Chega firme para arrepiar, tira o perigo. Rodri. Renato Sanches. O Arsenal dá mole, entrega a bola. Corta a defesa. Recebe som. Enfiou. Bola rápida. É agora. Defendeu. Atenção, tá em jogo.
Mbappé. Vem o ataque ganhando o campo. Bola cruzada para o Neymar. Linha de fundo, é escanteio. Escanteio batido. Afasta a defesa, o cruzamento era perigoso. Apita o árbitro, encerrado o primeiro tempo. Por enquanto, começa o segundo tempo. Vamos nessa. Vitória parcial do Arsenal. Isaac. Dá a posse de bola de graça. Kane. Neymar. Mbappé. Sobra campo para jogar do ataque. Fica sem a bola. Reguilón. Renato Sanches. Abre na lateral. Pode vir bola alçada. Aplicada a lei da vantagem, segue o jogo. Passe em profundidade. Gol! Mais um bom passe para ele, está inspirado. Tocando a bola no próprio campo, chamando o adversário. O placar é bom. Tá gastando a bola, mais um passe certo na conta dele. Son! Gol! Agora são dois de vantagem. Tá aí o replay. A paciência com que o time trocou passes foi impressionante. E aí ele acertou um chute muito forte de meia distância. Um golaço. Mbappé. Vão se aproximando da área. Saída perfeita do goleiro. Nos pés para salvar e fazer a defesa. O bote foi tão preciso que não deu nem tempo de reagir. João Cancelo. Bola cruzada. Quem é que chega? De novo. O terceiro no jogo. Jogo de um time só, a vantagem só aumenta. Abre o jogo com Neymar. Son. Bateu, vai fazer. De quem não tira o pé, segue acelerando. O placar fica mais elástico. Calado o estádio, Caio Ribeiro, que chocolate. A reação da torcida é um reflexo do que elas estão vendo em campo, Vilani. Hoje o time está tomando um baile.
Salva o perigo da bola enfiada. Se jogou antes do adversário. Reguilón. Vidal. Tocou, tocou mal, deu de graça. Toca na lateral pro Mané. Ángel Correa. Não passa na defesa. Leu bem a jogada, intercepta a bola. Pressionou bem e cortou. Neymar. Falta. Tá bem longe a falta. Ou vão lançar na área, ou vão mandar uma bomba pro gol. Pega o goleiro, pega e não larga. Boa cobrança. Olha o ataque do Arsenal. Desarme na lateral, rouba numa boa. Mané. O passe é bom, pode levar. Gol! O time não se entrega, desconta o placar. Intercepta o passe. Enfia a bola para correr. Gol! A diferença, no entanto, é muito grande. Não temos tempo para mais nada. Jesus Navas. Lateral livre para avançar. Bom corte, leu bem o lance. Cortou, pressão no ataque. Chega e tira. Numa boa. Boa troca de passes. É pra voltar pro jogo. Defendeu sensacional o goleiro, Caio. Leu muito bem a jogada e fechou o gol. Pega na defesa. Kane. Recebe Correa. Kalker. Mané recebe. A chance para voltar pro jogo. Perde a chance de diminuir, Caio. Tá complicado, Vilani, mas tem que continuar indo para cima, para no mínimo diminuir essa desvantagem. Navas com ela. Renato Sanches. Bateu. Pegou. Vem rebote. Fim de jogo para voltar para casa com a vitória na mala. A diferença foi pouca, mas a gente viu que o time mereceu sair daqui com a vitória.
gusta. Every time you look at me that way, a mí me gusta. All the things you need every day, a mí me gusta. En cada detalle que te hago y que me haces bien, it's what I like, yeah, yeah, yeah. It's just what I like, yeah. A mí me gusta. Todas las mujeres son hermosas, pero las más que me gustan son latinas. Ella no es lesbiana, pero a veces escondida a su amiga, su amiga, su amiga. Al ritmo de la música ella mueve la cadera, se me pone imperativa. Hace la cosa y no la pillan, ya, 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 ya. De todo tu día, ¿de qué forma y de cómo yo escojo? Todas esas, todas. Vamos nessa, o tempo tá bom, daqui a pouquinho teremos um grande jogo, que assim seja, é o que esperamos. Eu sou o Gustavo Villani e ao meu lado Caio Ribeiro. E a Weekend League volta com mais uma partida na transmissão de hoje. Caioba, chegou a hora, daqui a pouco a bola rola. Os dois times que vêm a campo hoje têm muita qualidade no elenco e vão buscar a vitória para subir no ranking da Weekend League. Por isso eu acredito num jogo aberto, franco, com chance de gol para os dois lados. Rodri. Ángel Correa. Pode vir o cruzamento. Chega bem, só na bola. Foi esperto, se antecipou bem e cortou. Como o tempo passa, Caio. Hoje ele está completando 50 jogos com essa camisa. Considerando o mercado movimentado do futebol, completar 50 partidas por um mesmo clube é um primeiro marco importante. Tem que ser mencionado, Villani. Mostra que a adaptação foi boa e que a parceria tem tudo para ser duradoura. Bailey já avança para o campo inimigo. Ángel Correa. Aqui. Rodri. Dá o passe de lado, na lateral. Nkunku. Bola bem enfiada. Pega o goleiro, tá viva. Puro tempo de reação, ele defende, faz milagre cara a cara, Caio. A bola já estava em cima, mas ele fechou muito bem o ângulo. Som. Overmars. E é pra passar à frente. Gol! Placar aberto, merecido! Gol de quem domina o jogo, Caio! Perfeito, o gol já estava maduro e a equipe merecia inaugurar o placar. Renato Sanches. Som. Vai pra cima o Arsenal, quero ver! Para empatar, ô Caio! Nicolás Tagliafico abre a jogada. Alaba. Haaland. Vão girando a bola de um lado para o outro como limpador de para-brisa. Intervenção para salvar na área de defesa. Correa. Deixaram um corredor para ele na lateral.
Passes de qualidade. O time vai girando a bola de pé em pé. Olha o Overmars. Lázaro. Toma a bola dentro da área. Bola para o Bailey. Bote preciso e desarma. Renato Sanches. Som. Envia a bola para correr. Parecia uma boa oportunidade de ataque. Não deu em nada. Olha o ataque do Arsenal. Bote preciso. Gol! De cabeça! E entregou de presente. Rubem Dias. Marcação esperta, ligada, corta o passe. Nkunku. Overmars com ela. Pra fazer! Pra fora! Ele tentou a bola colocada, tirou demais, Caio. Bateu bem, mas ela acabou saindo do lado do gol. Nathan Ake. Isaac. Son. Fica com a defesa. Bola interceptada. Dá a posse de bola de graça. Son. Rodri. Se antecipa bem a Alaba, corta. Douglas Costa. Bailey. Pode vir o cruzamento. Haaland. O time toca, toca com precisão, sem pressa, cabeça no lugar, bola no chão. Apita o árbitro, é falta. Alaba, Upamecano, Overmars. Desarme preciso na área. Renato Sanches. O placar mostra 2-1 até aqui e o árbitro encerra a primeira etapa. Apita o árbitro, bola rolando. E a vitória parcial é do Arsenal. Reguilón. Renato Sanches. Desarma, sola a bola. Tagliafico. E o time se manda para o ataque. Pode sair, bola cruzada. Cruzamento para trás. Gol! Eles conseguem empatar o jogo. Fica tudo igual no placar novamente. Que jogo! Reguilón. Rodri. Cancelo. O passe para na marcação. Douglas Costa carrega a bola. Vem com a bola, se quiser passa.
para desempatar. Atenção, que chance ele perdeu! Era para passar na frente, Caio. Tinha que fazer, faltou concentração. Se enrolou, entrega a bola de graça. Eles vão descendo, vão avançando. Olha só! Vem a bomba para fora! Foi da força, Caio! Finalização muito forte e saiu raspando a trave. Levou muito perigo. Tá cerrado. A bola sai direto pela linha lateral. Douglas Costa. A bola roda, roda de pé em pé com qualidade. Passe preciso, mais um, tá bem no jogo. O Arsenal vence, manda para o ataque. Recuperam a posse. Haaland. Mais um bom passe para ele, tá inspirado. É para desempatar, atenção! Desarma, mas não afasta, tá em jogo ainda. Rápido, rápido, rapidíssimo goleiro para fazer a defesa. Quando percebeu, a bola já não estava mais com ele. Bela defesa. Dá para sair o contra-ataque. O contra-ataque não funciona, a bola para a defesa. Pegou, vem rebote. Devolve a bola para eles. Renato Sanches. Som. Entrada limpa, recupera. Haaland. Eles vêm para o ataque descendo a ladeira. Acaba com o perigo, rouba a bola. Tem espaço, pode vir o contra-ataque. Pressão forte na marcação lá no alto. Olha a teia de aranha sendo formada. Interceptado, era bom o lance. Som. Recupera a posse. Bailey, cortou para dentro, pega o goleiro. Escanteio batido curto. Bate na defesa. O ataque marca a saída de bola. David Neres. Instantes finais. Não tem nada definido. Tudo aberto. Dá pra alçar a bola na área. Toca no Douglas Costa. Gol! Parece ser o gol da vitória. Parece sim. Agora só tem que jogar sério até o apito final, Vilani. Que final de jogo! Conseguiram um gol no final, Caio. Vai ficar ruim pro adversário, Vilani. Não sei se dá tempo de esboçar uma reação. Renato Sanches.
Que espetáculo na arquibancada, a torcida inflamada não se contém. Festa do futebol. Segue a vitória, Caio. Douglas Costa. Gol! Adivinha! O segundo tá olhando firme pro hat-trick. Será? David Neres. Rubem Dias. Son. Renato Sanches. Bola bem enfiada. Pega o goleiro, tá viva. E o árbitro indica mais um minuto para a bola parar de rolar. Nkunku. Olha que bola enfiada. Termina o jogo. Derrota fora de casa. Foi uma partida disputada, mas faltou saber controlar um pouco melhor o jogo para...